Olá, amigos. Perguntado por amigos sobre os lances polêmicos de Corinthians 3, Coritiba 1, assisti agora cedo, não pude assistir ontem à noite. Digo o seguinte: a expulsão de Ian, a recomendação da FIFA e que é insistida pela CBF, que em lances de braço, mão, cotovelo que possam atingir o rosto do adversário, que exista rigor dentro desse critério, o árbitro acertou na expulsão de Ian. Felizmente, o jogador não conhece a regra, não procura saber das orientações, e aquele lance é bem aquilo que a CBF está pedindo: rigor. Depois vocês podem procurar no meu blog as alterações e mudanças à regra 2020-2021. Além das orientações da CBF, esse lance é o lance desejado para a expulsão. Sobre o pênalti de Patrick em Léo Natel, eu não consigo, pelas imagens, ver alguma ação faltosa. Vejo contato normal de jogo, o jogador do Corinthians dá uma bela forçada ali quando cai. Para mim não foi pênalti. E sobre o adiantar do goleiro, olha, para mim o VAR caçou pelo em ovo ali. É um avanço milimétrico, natural, nada que dever-se-ia voltar atrás. Enfim, apitou com o livrinho embaixo do braço, sem malícia, o árbitro e o VAR envolvidos na partida. Agora, expulsão correta, pênalti incorreto. Se alguém for falar de o Corinthians é beneficiado, o Corinthians foi a... Não, o lance da expulsão foi correto pelas regras de hoje.